Sabia que a ressaca foi um pouco tão bom. Mesmo que ela ficou com o cabelo queimando. Mas o lanche do Green City aquele dia também foi. Foi intensificada com uma moradora de baixa renda. Alface e a cebola fazendo croque. Tá comendo na Tailândia, daí tá acontecendo um caos atrás da gente, tá? Pior ver a Tailândia. Mas pode ter cara de comida tailandesa que vem no pote duvidoso aqui, molhado. Nenhuma. É melhor que eu podia deixar na boca. Quase. Coquinha zero.
pra gente dar uma pisada. A culpa não é minha, porque eu falei, não quero pudim. Ela falou, você vai pegar o pudim. Que mentira. Três vezes eu falei, eu não quero, não quero, não quero. Tá vendo a confiança da mulher? É mentira. É mentira. Não, não, mulher, não tô. Ai, engraçado. Eu tô falando, pai, que condição.